coisas. Se eu fico. Estou saindo aqui pro. Tô com o Zalo aqui. Pra cá. Na procura de uns óleos de tucum. Que a gente aqui, eu faço esse artigo aqui que se chama Rede de Tucum. Essa aqui tá começada, mas ela não tá terminada, não sabe? Ela dá falta. Eu sempre faço de 12 carreirinhas de nó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Agora que vai nas 7 carreiras. Aí então tá faltando um material. Tem esse material aqui. Que pegam vira muito uma rede de tucum dessa. Aí não dá. Eu vou ali dar uma volta e tirar mais uns olhos. Aí. Começando. Já tá indo, né? Eu tô indo. Pronto, meus amigos. Mais um vídeo pra TV Cultural. Chico Museu da Ana Rosa vai também, né? Você trazer os espinhos. Antes de você tirar os espinhos lá no mato, tirar os olhos, não, mesmo. Não. Não, tirar os olhos é um perigo, mas tudo bem. Ah, tirar os olhos, tô com. Agora não é só ruim aqui, não. Fica mais perto, fazer aqui um registro antes de vocês, antes de a gente sair. Fazer uma foto mais de perto. Uhum. Ela não vai, mas fica e fica a foto, viu? É. Ela tá chique, Dona Rosa tá chique demais, viu? Ela tá. Não tá não, seu Luiz? Tá. Senhoras e senhores, é mais um vídeo aqui pro canal. Vamos agora pra floresta buscar tirar esses óleos de palha de tucum, que é da onde começa todo o artesanato feito da imbira. Bora nós? Vamos nós. E ali o André? O sol tá assim meio quente. O André não tá querendo ir, não. Não, deixa ele aí, tranquilo. Aí, sentadinho aí. Dona Rosa, você não tá querendo ir, não, né? Não, né? Tava até dormindo. Ah, então volte de novo e sonhe. Não, que nem a Cinderela. A Cinderela dormindo, olha só. Com pesadelos. Com saudade do seu Luiz Jona. E vamos lá, meus amigos. Até mais. Pois a gente vai sair desse lado aqui. Vamos na procura. Pro Matagal. Pra floresta. Gente, aqui recentemente passou que... Na verdade, não tava nem inventando. A palmeira caiu. Quer dizer, a palmeira não. A faveira. A faveira caiu. E aí você dizia que por pouco não caiu por cima das pessoas, né? As pessoas que chegaram aqui em casa... Já pensou o susto? A dona Eva, uma amiga dela e uma filha da amiga dela. E aí, na hora que saíram de baixo aí, ela... Sei. Logo por cima da Eva, o Adão ia ficar preocupado, viu? Ia ficar preocupado. Ou seja, meus amigos, mais um vídeo. Você que gosta muito de ver aqui os vídeos do seu Luiz Jona, o famoso... Queima lá! Pronto. E aí, muitas pessoas... Ah, como é que é esse artesanato da rede tucum, imbira, como é que faz, etc. Tal, que matéria-prima é, como é que é, enfim. É, aí eu vou já mostrar como é que se faz. Que é muito comum para nós aqui. A gente tira o óleozinho do pé de tucum, da palmeirinha de tucum, essa palmeirinha... Baixa, que essa alta é bom demais, mas precisa uma foice com uma vara. Ah, mas serve também o olho dela lá de cima, né? Ainda ele olha. Ah, certo. É mais larga, é maior. Até mais resistente também, né? É a mesma coisa. Aí, o Márcio, tudo bem? Salve, Jana, como é que tá? Como é que tá a vida? Tá bem, graças a Deus. Que bom. A gente tá lá ajudando o André, tá pra lá um buraquinho lá de um cercadinho dele. Pra... Evitar uns leitão. Sei. Eu vou entrar lá. Lá está um olhinho. Já viu um daqui? Já vi um daqui. Vou ver se eu pego ele ali. Tá? E aí é um. Aí é um. Eita, cheiro gostoso de folha seca com algumas flores da época. É. Já serve, dessa pindoba aí já serve já, né? Já, essa pindobinha aqui racinha. Aí então qual a ideia? Traz o cambito que é pra poder puxar. Aqui o cambito aqui, ó. Aqui. Que não serve. Viu? Aqui é um serviço que a gente espinha. Com certeza, porque as folhas, gente, as palhas tem muito espinho. Muito espinho. Um olhinho que mexe aqui, eu tô rapando aqui as costas dele um pedaço. Dá pra eu
Pega ele aqui. Aí tem que ser da parte que é o olho, a parte amarela, por isso que a imbira também é amarela. É amarela. Agora, essa paia aqui já está verde, que a gente quer a cor dela verde. Sei. Ela não dá imbira. Aí a gente tira dessa parte antes do olho abrir. Ah, ainda tem esse segredo, antes do olho abrir, não pode ser o olho aberto. Tem que ser o olho fechado. Já dá uma experimentadinha nesse aqui. Ah, tem que testar primeiramente se a palha é boa, se ela dá uma embira legal, se não. Tem que tirar parte dos espinhos, porque senão na hora que for tirar esse espinho de novo. Tem uns espinhos que é assim, a gente tem que correr, a gente corre a mão aqui. Olha aí, gente. Todo o processo do artesanato começa sempre assim. Olha aí. Olha aqui. Pronto, ali é a resta palha que não tem mais essa embira. Essa aqui não serve para nada, olha. Esse aqui. Pronto. Então aqui, mais uma? Mais uma. Sei. Nem todo mundo sabe tirar isso aqui, gente. Aparentemente não, é fácil, mas tem que ter um jogo aqui, senão não sai a imbira até o final. Agora, então, essa parte aqui que é aproveitada para fazer a rede de tucum. Pronto. Passando aqui alguém de moto aqui. Ei, Zé Doca! Seu Zé Doca? Seu Zé Doca! Aqui eu tô tirando aqui o olho de... Fui não! Não andei lá não, seu Zé. Tô aqui com... Tá trabalhando aqui. Com o seu Chico Museu aqui. Mas aí eu vou já sair. E aí? Pronto. Você vai já lá. Cê... Pois aqui já é um. Assim. Pronto, daqui a pouco tem mais. É um amigo aqui do seu Luiz Jona, conhecido de Zé Doca. Tá falando que vai vender peixe, mas não, que o pessoal tá comprando fiado, então pagando mais, seu Luiz, que coisa, né? Quando você vendia peixe, você ficou com alguns quilos fiado? Hoje tem um e muito. Se você fosse juntar hoje, dava o que hoje? Dava pra eu comprar quase um carro. Meu Deus do céu. Juntando naquela época, pagou com o preço de hoje. Sei. E era tudo era por minha conta. O fiado era por minha conta. Já pensou? Vender o fiado era você que ia que desembalsar. Eu era descontando no meu. Olhando aqui pra ver se a gente serve o outro, mas não. Ainda bem que tem bastante palmeira de tucu na região. Esse ano você já fez mesmo 10 redes de tucum, já? Já. Bastante. Já. Você fica aí pro caminho que nós ficamos ali na frente. Ah, eu vou atrás de você mesmo. Pra mostrar a sua luta, a sua lida. Aí a pessoa olha pra rede de tucum. Ah, tá caro. Ah, tá caro. Olha aí um. Tem um bom aí, ó. Aqui tem um bom. A gente tem que olhar também primeiro. Se não tem maribondo, né? Se não tem maribondo. Não, a carreira é feia. É verdade. Tudo é experiência do mestre. E pronto, tem um outro aqui. Isso é um cambi também, não faz nada, viu? Opa! Você me assustou também, viu? Me assustei. É uma beiazinha me assustando. Eu pensei que é maribondo. Eu já estou acostumado a pegar a pisa dele. Sei. E além disso também, gente, o risco de cobras. É qualquer hora aqui, porque elas... Olha, faz mais para trás um pouquinho. Aqui. Já estou bem atrás. Olha aí, gente, como é que é o sacrifício para... Eu já tirei bastante também no passado, mas é só fazer as cordas. Sim, as cordas, aquelas cordas que você macia. É. Antigamente você ia armar uma rede, não tinha negócio de comprar corda na cidade, não. Era tinha que fazer. Era esteira de tucum, era corda. Isso. Viu? Pronto, aqui é mais um olho. Mais um olho. E aí tem que ser bastante olho para poder gerar aquele monte de timbira, senão não dá rede não. Dá não, aí. Olha aí. Olha aqui. Experimentar ver se o olho tá boa a imbira. A imbira tá boa. Tem um negócio da lua também, né? Tem negócio da lua. Como é que tá a lua? A lua, ela tá boa. Mas quando a lua tá nova... É melhor? É melhor.
Eita, seu Chico, que deu boa. Perfeito. Gente, lembrando que até um cheirinho de... Sim. Olha como é que fica. Essa parte de cima aqui ainda é palha. Para depois ele vai tirar a cabeça, é? É, a gente tira o resto da embira, que a gente chama, tira aí a cabeça. Primeiro tira os olhos, depois tira a cabeça, né? A cabeça, é. Aí chega em casa sem o corpo humano. Pronto. É. Olha aí. Aí a cabeça é mais fácil tirar, só voltar aqui. Aqui, pronto. Gente... É, aqui, olha. Pronto. Olha, é. A zimbira muito boa, viu? Zimbirona comprida, zimbira boa. No entanto, são pouquíssimas pessoas, por isso que a gente está registrando com o senhor, são poucas pessoas que ainda vão no mato tirar embira, fazer corda, fazer rede. Porque hoje a gente vive o mundo da praticidade, vai no mercadinho, vai na loja, vai não sei aonde, compra, chega em casa, arma, enfim, já compra logo a corda, a rede. E você ainda mantém essa tradição de fazer as suas próprias redes, armado nas cordas que você faz da embira de tucum. E o mais interessante que é ecologia, que quando fica velho, vira tudo adubo, gente, olha assim. Exatamente, é desse jeito aí. Com certeza. É o artesanato. Eu tenho artesanato, faz parte de artesanato. O artesanato começa nessa moita de tucunzeira, que não é nada fácil, porque tem um risco maribondo, espinho, cobras. Sim, cobra. Ainda bem que aqui é perto da sua casa, tem região que é longe, enfim. Longe. Agora. E aí você prefere carregando os olhos por enquanto, né? Às vezes quando eu vou tirar quiçal assim para tirar muito, eu deixo aquele lugarzinho aqui e vou caçar mais, volto para aquele lugar que eu aí, porque aí faz um fecho dos olhos, né? Faz um fecho. Não é nem dos olhos, seria das palhas. É, porque quando tira as palhas desse. Tira as palhas e isso, tá? É. Eu vou ver se enquanto. Você enxerga bem, né? É, a gente não está muito. Não é muito boa não, mas a gente dá pra gente enxergando. Olhando direito. Sei. Tem um aqui dentro. Você enfrentou um aí, esse? Tem. Olha, já vi outro dia tirar aqui, olha só, os vestígios aqui, ó. Olha aí. E tem dois. Tem dois. Pô, tá aumentando. Aí tem que abrir bem aí, porque a entrada tá ruim. Olha também pra esse que não chega maribondo. É, às vezes quando a oferta é boa, porque tem perigo, né? Olha, seu filho. É dois, pode ter certeza. Lembrando, gente, que dessa mesma palmeira é tirado também onde tem o tucum, que a vó de lousa tira o gongo e... A gente tira o azeite. Tem gente que tira o azeite, que é excelente, ele é parecido uma manteiga, e muito saboroso e natural, né? A gente chama o azeite de tucum. Em breve vou gravar novamente como é que faz o azeite de tucum, porque... A gente tira o gongo faz uma paçoca com... Torra ele, pisa no pilão com farinha, chama paçoca de gongo. Isso. Tem também, a gente pisa ele cru e tira o leite, chama o leite de tucum. Eu já comi, é uma delícia, é bem bom. Mais forte do que o leite de coco babaçu. É. Ou seja, ainda tem como você viver da natureza. Acontece porque hoje vive o mundo da comodidade, as pessoas não querem mais... É. Seu Chico, o outro é ali, né? Daqui eu tô vendo. Daqui você tá vendo. Bem no meio aí, ó. Assim. Só nessa. Aí, reto aí. Olha, já vai fazer quatro olhos já. Quatro olhos. Quatro olhos. É o seu dois olhos meus, viu? Quatro. Com quatro aqui, só. Um, dois, três, quatro. Pois é, dois seu, dois meu, pra gente enxergar bem. E a gente tem que. Antigamente as mulheres, os jovens. Nas décadas de 80, todo mundo ia para o mato tirar olho para fazer embira, para fazer as cordas e vender as cordas, vender a rede. Era, e esteira para cavalo. E a esteira para cavalo, exatamente. Até gravei já com a Toninha dos Mirins, que ela sabe fazer. É muito interessante. É, a esteira para botar nas costas dos animais. Espera aí.
fazer o teste aqui? Senhor? Fazer o teste da imbira aqui? Vou fazer aqui o teste aqui, vocês... Ah, é da boa. Aí você aprendeu com seu pai? Foi, com o papai, a mamãe. Fazia rede direto? Fazia. Você já fazia, mamãe não. A mãe tirava, ajudava a tirar muito era as imbiras. Ah, certo. Que é mais leve já em casa, né? É, a gente tira os olhos no mato, leva o fecho para tirar em casa. Que é... Ah, é o fecho. Olha aí, a imbira é excelente, ó. Olha, viu? É o seu Luiz Jonas, conhecido de Queima-Lata. Uhum. Relembrando aqui para milhares de pessoas que já fizeram isso aqui no passado, como sobrevivência, como... Aqui... É outra. Isso? O azeite, o tucum, a gente faz aqui a corda, faz a rede tucum, faz a esteira para o cavalo. Faz tira esse... o palmito também, que é uma delícia. É, né? Tira o palmito também. Eu sei que aqui. Você tem mais? Tem mais não. Era só dois mesmo. Eu acho que tem mais ali pra frente. Tem bastante. Ainda bem que tem bastante palmeira de tucunzau. É uma pena que o desmatamento derruba muitas palmeiras, muitas. É. E o fogo acaba. Acaba aqui, isso é muito fogueiro. É. Parece que a palha dela seca aqui parece que tem a gasolina. É, quando o fogo bate. Chega chia. Agora aqui vou ajeitar aqui, levar nosso especial masculino. Certo, deixa eu rodear por aqui. Eita, aqui tem um bonito aqui, ó. Olha aí. Bem grosso mesmo. Eita. Parece que é o tempo. Eita, sabe o que tem ali? É um cacho já maduro aqui do tucum, ó. Já tá começando a cair. Amarelo, amarelo, amarelo. A gente come, só que ele é muito doce, é muito. Mas para engordar os porcos não existe coisa melhor. Não. Tornando-se a carne do porco mais saborosa. É. Uma dieta aí do tucum. Acabou de sair dos caju, agora é o tucum. É o tucum. Eu sei que você encontrou um aí, Chico. Encontrei. Esse bem aqui. Exatamente, esse aí tá bonito. Bonito. Olha aí. Olha aí. Vou botar aqui pro fogo. Já é caminho, né? Eu fico já é caminho porque. Pronto. Porque já dá de eu trabalhar agora à tarde, tratando desses aí. É, porque não adianta levar tudo para murchar, tem que aproveitar. Tirar ele fresquinho. É, aqui a gente. Olha isso. Vai levando aí na mão que raciste. Sim, olha aí. Seu Chico aqui. Depois que a gente tira. A imbira, a gente bota no solo para secar. Vamos já mostrar na sequência aqui do vídeo, vamos mostrar lá que não pode ser feita a rede dela fresquinha assim, porque ela vai tipo mofar. Tem que secar primeiro as imbiras bem seca no sol e aí começa o processo. É, que é para não apodrecer, para a rede aturar muito. Pronto. Agora é isso. Tá seguro? Tá, não sei, eu fui pegar aqui, mas antes de eu pegar já fui espinhado. Eita. Tem que ser com paciência, gente, porque tá lidando. Deixa eu mostrar mais de perto aqui. Olha só a quantidade de espinho que tem nesse aqui. Se você não souber tirar. É. Ah, a gente tem que estar com cuidado aqui. Qualquer espinho que é do espinho dentro das mãos, dos dedos da gente. É horrível. Trama aí. E é perigoso. Aqui também tem cuidado para quando. E bater com a foice, a gente também não bater com a mão nos espinhos. É. E sabe? A gente não tem que ter. Que adoece. Aquela velha história, tem que ter sangue no olho realmente, porque senão não vem tirar. É. Pronto, eu já fico pensando assim, é a nova geração que tá vindo aí, não quer nem saber de olho de palha de carnaúba, de tucunzeira. Quer achar tudo já na prateleira. É, a gente tira com a foice porque. O cabo é maior, né? É mais melhor que com o facão. Aqui uma testadinha desse aqui de novo. Porque tem uns que a imbira fica meio fraca, não é isso? É, tem... Tem uma das imbiras mais fortes e outra mais fraca aí. Quebra, aperta.
Poxa. Tá aqui. Muito, tente aí de novo. Olha, gente. É muito resistente. Pronto, me dê aqui. Se juntar isso daqui, ninguém quebra mais. É, chama de imbira, mas algumas pessoas chamam de fibra também. É. Muito resistente. É. Mas aqui se chamar muito de fibra, eles não entendem. Que é a mesma imbira. É. Pois vamos voltar, porque já tem palha para... Sérgio, uns caixão aí, tudo bonito aí, ramadouro. Para mostrar agora... aqui. Isso aqui é pé de... É... Araticum? Araticum. Araticum. É uma fruta silvestre, muito saborosa, para fazer uma vitamina. Ela é tipo assim, uma ata. É. Como se fosse uma ata silvestre. É a ata do mato. Pronto, ata do mato. Tem outra aqui, ó. Tem outra aí? Tem. É de novidade, porque aqui tem bastante palmeiras, ainda bem. Falta é as pessoas a aprender a trabalhar com a imbira de tucum. Vou mostrar aqui as... Olha aí. Aqui as... O tucum, o fruto. Desse tipo de cacto aqui, gente, é mandacaru. Comum aqui na região. E aqui um cupim. Se agarrou aqui a tucunzeira. Nas décadas de 80 era muito comum os grandes proprietários arrendar, quer dizer... pagar as pessoas para juntar o tucum, para quebrar e assim tirar a amêndoa e fazer azeite, fazer... E do azeite fazer sabão e temperava, enfim. Só que ultimamente, uns 20 anos atrás, parece que ninguém quis mais. Não sei o que aconteceu, que não deu mais certo. Olha aqui. Isso aqui é maduro, já foi ruído pela porca. Isso aqui é seco. Esse daqui faz anel de tucum. Umas alianças muito bonitas. Aí, como foi dito, da amêndoa tirou o azeite de tucum. E também tem gente que quebra para triturar, botar para as galinhas. Que é uma excelente ração também. Mas tudo isso requer força de coragem. De ir à floresta e de produzir. Opa, tirou bem grandão lá também. E aí é pro período. Já no inverno já não tem muito olho assim, né? Olha, gente, dizer que o olho da tucunzeira é mais fácil encontrar nesse período final de ano, vamos dizer, outubro, novembro, dezembro. Quando começa a chover, aí o que acontece? Ele não cresce, não aparece. Seu Lijona, como explicar por que não tem olho de tucunzeira durante o inverno? Tem, agora sempre é porque ele se... A gente acha menos porque devido à chuva, o inverno, eles abrem mais cedo, mais depressa, não sabe? Porque ah, sim. Aqui você sabe que... Tem outro lá, ó, tem um muito bonito lá no meio lá. Sim, senhor. Sim, senhor. Sim, senhor. Pega ele lá. Aí lá eu botei isso aqui na sombra. Aí eu despaio em casa. Aí eu começo a fazer o... Olha aquela tucunzeira ali. Eu vou tratar de lisão o estudo das imbiras. Sei. Eu vou tratar só do que... Tem uma taturando naquela tucunzeira ali, ó. Daqui, bem na palha ali, ó. Essa palha de cá. Deixa esse branco, rei maribondo da casa branca. Isso. Dói que só. Dói? Faz a gente ir pro hospital, né? Isso. Ah, tá. É. Aqui é bom que pode tirar os olhos e não fica cego, viu? Não. Tira os olhos e não fica. E é um olhão. Eu
Tô achando que você tá achando mais do que eu. O olhar clínico. Olha aí. Viu? É o amarelo das tucunzeiras. Tucunzeira. Tem que pegar com cuidado, com medo, mas para não se adoecer. É, quanto mais medo você tiver de pegar, menos você vai se ferir. Menos para se próximo, se cuidar. É assim, assim. E como também a gente andar dentro do tucunzal assim com as pragatinhas fracas. Ah. Ele é doido para se espinhar também. Arrudear aqui. A impressão de um rosto aqui, ó. A boca, nariz e os dois olhos. Sempre dá a impressão de rostos. Os tucunzeiro. Esse tucunzeiro aqui, que é o tucum. É. Cuidado, você bateu bem no nariz. Ai, que dor! Ai, ai, ai! Não faça isso. Cortou. Agora nós vamos puxar isso aqui pra cá. Pronto. Vou começar a tratar. Tirar as embira. Aqui. Quando não acontece, quando eu venho tratar deles em casa, eu pego as embira. Faço amarro aqui e saio puxando. Portanto, se eu chegar chama, tinha aqui uma porcentagem de oi até boa, dá uma porcentagem de embira boa. Dá um bocado de embira. Aí eu vou saindo, puxando aqui pra casa pra tratar deles de casa. Da faveira. Um canudo? Um canudo, uma beia. Uma morada. Morando na faveira, gente. Olha só como tá linda essa faveira aqui. Mas ela é frágil, gente. Qualquer hora ela poderá cair. Acho que ela fica muito frágil nessa parte que é muita areia. E aí não é bom comemorar nada de baixo aqui não, porque ela é. Ó, quase no chão ali. É, bem corretivo. E vamos agora para casa, que é logo ali. Vou botar bem aqui. Daqui eu vou despalitando ela, só vou botar aqui na sombra para não murchar. Despalitando? Tirando a palha do talo. Ah, sim. Sim. Tem outra abelha aí? Tem outra abelha bem aqui. Não mexa. Canudo. Agora. Espalite uma pra ver como é que é. É com as mãos mesmo ou com a foice? Eu tiro é com as mãos mesmo. Com cuidado. Aqui a gente. Tem que dar uma chacoalhada nela aí? É, uma sacudida nela. Pra ela abrir melhor a palha, né? Pra ela abrir a palha. Agora você me dá esse molinho aqui, eu já pego, aí você segura de novo. Tá tão seco, já começou a secar já aqui. É sobre a quentura. Seca ligeiro. Então agora você vai despalitar. Vou despalhar elas aqui, despalitar aqui, tirar do... Fazer os fechos. Fazer o fecho. Aqui eu tiro de um, dois... Vou em casa, tiro as embiras. Quando eu tiro daqueles dois, volto, tiro mais palha. Torno tirando as embiras. E é sozinho. Dona Rosa não vem olhar pra você não, tirar as palhinhas? Não. Ela não tira. Outra hora ela me ajudava, mas agora não. Ela fazia o que quando ela lhe ajudava? Ajudar a tirar as embiras. Ah, tirar. Ah, vamos pedir. Agora precisa a gente
mete, esses metentes o dedo do pé, e ela tem os pés arranhados. Ah, sim. Aí é magoa. Aí eu tiro só. Aí a palha vai ficando mais curta, não vai ser nesse, não precisa usar as curtinhas, né? A gente tira só até perto do final aqui do olho, que a gente chama o rabo. Pois é, pois tem os olhos, tem a cabeça, para ter um rabo. Tem o rabo. Tem mais o quê? Tem os espinhos. Tem os espinhos, tem a fruta. É. Tem aquela frutinha aqui. Ixi, no final desse tempo, esse porco que é criado no mato se dá bem demais. Engorda. Olha isso. Que chico. Hoje a gente pega eles. E tudo é para usar, seu Chico, não tem escolha, né? Tem não. Aí você vai tirar de todos? Todinho, todinho. Eu não vou destruir nenhum. Porque para conservar melhor ele tem que ficar o fecho aqui. É. De vez em quando joga um pouquinho d'água. Uhum, para não murchar. Pronto. É a cultura do nosso povo e da nossa gente. Pois é. Tem bastante olho aqui, tiremos agora mesmo há pouco instante. Aí eu vou já começar a tirar a zimbeira. Vou tirar aqui já as palhas de dois olhos. Vou já tirar a zimbeira deles aqui em casa. Aqui. Outro aí fica mesmo no olho, que é para não murchar. Para não murchar. Ah, não, entendi, não, certo. De tirar a zimbeira. Aqui a gente tira aqui com as folhas, que é melhor que ir com o facão. Eu arrumei bastante serviço pra mim, matou. Não vai dar certo não, seu Luiz. Dona Rosa, você não quer não tirar um pouco de imbira aqui? Espinho tá. Ah, aquele espinho. Não, mas tira só de um. Só de um fecho. Tem um grande. Tem um serviço de matou agora de casa, gente, na imbira. Oi. Tá no água. Olha, a Dona Rosa tá no sofá, assistindo televisão. Ele tá bem à vontade aqui pra... Ou seja, desfrutando a vida. Tem o André. Café, não dá pra ele, ainda tá quente. Não, e é pra tá quente mesmo, né, Rosa? Porque o sol tá quente, viu? Eu bebi uma água, hein, seu Chico? Beba água, tô tomando café, beba água. Vamos lá. Pronto, e a partir de agora vai começar aqui o processo de tirar as imbiras, pra separar a imbira da palha. É, aqui... E aí, até um espinho ali na sandália ali, ó. Bem no calcanhar. Tira, André, tira, André. Salvar o papai aqui. E é esse pratinho pra fazer um prato de espinho, né? De salada, de espinho. Aqui pra gente. Vai. Dona Rosa, ia mostrar aqui seu talento, Dona Rosa. Tirar a imbira também. Aqui a gente vai. É só de uma palha, só pra gente ver como é que a senhora tira também. Vou tirar só uma imbira, Rosa, só uma palha. Seu Chico. Aqui. Já tá tirada. Já tá experimentando lá no mato. Aí foi dos testes. E agora? Agora. Primeiro. Eita, quem chegou aqui já com um banco para sentar, Dona Rosa, que vai tirar a imbira de tucum. Tudo bem, Dona Rosa? Tudo. Pronto, Dona Rosa vai tirar a metade aí. Pega, estou catando para aqui. Não, não enxerga não. Ah, você não enxerga? Não, está vendo a vista. Meu Deus do céu, aí tem que tirar os espinhos de cada palha. É, que para não se espinhar, tá? Eu tenho que tirar assim, até aqui assim, até no meio da palha. Aí aqui é pra... Aonde a gente quebra ela. Vai até mostrar cá o espinho da sua canhota. O que é canhota?
Pois vai tirando as espinhas que eu vou tirar de embira. Não, mas eu quero ver ela tirando também um embira, para ver a coordenação motora para... Pois agora eu vou começando aqui. Pronto. E aqui é mais uma luta, gente. A rede tá longe de ser feita, viu? Tá, tá longe de ser feita. Essa aqui o rapaz que encomendou. Olha aí a habilidade já. Tá fechado. Bota que... ali no dedão do pé. No dedão do pé aqui pra que papai não, não fechar. Sei. E a dona Rosa bota onde é? No dedão do pé também? Sim. É, pois eu quero ver, dona Rosa, você tirou a embira. Tirar uma embira, Rosa. Pois já, vai tirar mais espinhos. Ah, certo. Lembrando que nos, os espinhos são... Mais de uma, né? Como é que é essa, Luiz Jona? Os espinhos são usados na salada depois, né? É usado dentro do fogo. Dentro do fogo, que dá um barulho, né? É, dá aqui, toca. Ele dá um barulho, gente. É. Ele dá, ele faz um barulho. Faz. Olha isso, olha. É, que perfeito. E tudo isso aqui, gente, vira adubo. Isso aqui vira. Vira adubo mesmo. É, tudo isso aqui é adubo. É. Plantar pé de melancia, pé de bicicleta. É. Eu podia usar e botar dentro do secado todo e não queimar. Não é. Eita, dona Rosa não precisa de muita pressa. Botei fé. Nós acaba já, já. Não, pelo jeito que ela começou, aqui, olha aí. Daqui pra noite. Nem de noite. Quem foi que lhe ensinou, dona Rosa? Foi solucionar mesmo? Você já sabia? Eu que ensinei. Ah. Isso aqui, sendo duas pessoas, três aqui. Vai até ligeiro, só custa muita gente só. Sei. Quando esse quando a Ana vem aqui, quando a Ana, minha irmã, vem aqui, ela me ajuda muito. Ela também sabe fazer. Aprendeu com... Ela sabe também tirar a zimbira e corda, e sabe fazer a corda. Sei. Ela só não sabe fazer a rede. Só ela mesmo dormir na rede. A rede de tucum que a gente chama quando a corda ainda está feita. Quando ela tira... Sei. Ela manda eu fazer. Minha dona Rosa tira rápido também, olha só. É só não me ajuda que... Dona Rosa, que não quer. É só dividir o lucro da rede, viu? Agora tá espalhando aí em riba das tiradas, por tirar. É. Dona Rosa é uma pessoa mais prática, né? Ela tá botando tudo desigual, as cabeças. É. Tem nada não. Tem nada não. Fazendo a... ajeita, tira, né, pra arrancar do mato. Tem que refazendo a corda. É. Eu ajeito tudo. Bom, no entanto que... É... O trabalho é isso. O trabalho é esse aqui. Você tem umas ali no sol já? Bora botar ali no sol pra ver como é que você bota lá. E pegar as que tá no sol. É. Pra você fazer ali o início. É, começando, quer dizer, aqui, terminando a rede. Essas embirinhas já tiraram? Olha aí. É, ontem ela tá com... Eita! Ela aproveita bem a palha, viu, seu Luiz? Tá bom. Você já cansou já? É, não, esse bocadinho aqui, ó. Seu Luiz vai adorar a ideia. Nem ela tá nas quiças, sim, ela tá verde. Sei. Mas ela seca. Só no vapor do fim. Eu vou botar aqui. E olha. Aqui se chama espalhar, quando faz se espalhar, como estender. Pronto, tem que secar, né? Tá seca. É, daqui a pouco ela... Pronto, aí aqui já tem ela já seca já. É, essas aqui já tá só no ponto. Olha, gente, ela seca, ela preserva a cozinha dela, viu? Não muda muito. É, essa aqui já tá... Essa aqui tá já tão seca, essas aqui. Já tá já no ponto de fazer aqui a... Pronto, aí você, essa rede aqui é fazendo, ao mesmo tempo faz a rede, é fazendo uma corda. É, aqui ao mesmo tempo faz a corda, é fazendo a rede. É, aqui vai aumentando a corda, quando a corda tá grande, faça uma carreira, duas, uma, faz uma armaiazinha. Depois faça aí um para dar uma junta aí. Uhum. Pode meter broca aí, dona Raul. Não se importa comigo aqui não. Se importa só de tirar as embira aí.
Aqui quando dá assim na madrugada, eu levanta. Me levanto. Que sento, a palha fica nessa outra rede aí de tucum, aí vou fazer corda para essas aí. Essas. Eu pensei que fazia corda separadamente para depois ir fazendo esses nó aqui. Não, aqui. Eu nunca entendi como é que é feito esse entrelaçado aqui de nó. Isso aqui vamos ver já, meus amigos. Já. Isso aqui é só uma a rede todinha, o pano da rede todinha, só é só uma corda. Só uma corda. Só uma corda. Você está entendendo, né? Um pouco. Bom, faz de conta que você está iniciando a rede agora, né? É, só é uma corda. Agora, se tivesse que ajudasse a gente assim, não tinha nada em emendar a corda na outra e dar esse menor aqui, emendar a corda na... Se tivesse uma pessoa fazendo outra corda, sim, podia emendar nessa. Ah, certo. Não sabe? Mas como aí eu faço só é uma corda mesmo, tá? Do pronto, começo... Sei. Vai separado mesmo os punhos. Ah, os punhos já é fora a parte, que a gente chama, né? É, fora a parte. Já vou mostrar ali onde é a parte que entra os punhos. É, naquela parte ali de cima que a gente chama cadilho. E aí você tem uma prática que é impressionante de... É, aqui quando tu faz meter as cabeças, botar as cabeças assim, aqui da bandeira, assim... Tanto faz, né? Você tem um jeito aí de... É, e tanto faz botar as cabeças assim, como pegar a embira aqui e não tem para onde medir. Sei. Vai a parte da embira para um lado e outra para o outro, você está entendendo? Entendi. É, aqui fica essas cabecinhas. Quem não quiser fazer para mostrar essas cabecinhas, a corda ficar toda lisinha, é só botar a embira todo tempo no meio aqui, né? Se ninguém vê a... Ou senão depois joga no fogo a rede inteira que queima só aqui, né? Queima só as cabecinhas. Vamos para queimar. Não faça agora isso em casa, também, gente. Que Deus pede, não sabe? Para cozinhar, tem uma faquinha, vai cortando. Sei, deixar bem limpinho aqui. Entendi, é isso mesmo. Dona Rosa está quase terminando lá, viu? Tá. Cuide, Dona Rosa, que ali ainda tem muito. Não é só isso aí, não. Se ela soubesse que ali na frente de casa tem um... ali fora tem um fecho. Assim de madrugada, assim que a gente bota, quem chama, bota no sereno, quem bota no terreiro, a embira tá... macia. Tá macia. Pronto. Pois aqui vai ser duas malhas agora. Essa aqui é a corda, só pode dar duas. Deixa eu mostrar mais detalhe aqui. Você fez um pedaço de corda, ela sai daqui juntamente de um nó aqui, ó. Tudo aqui é o restante da corda, ó. Agora eu vou segurar aqui para você fazer esse entrelaçado, não é isso? É, fazer uma malha assim. Bora lá, como é que é? Aqui eu meto ela aqui, ó. Aí eu deixo os dois dedos, o dedo aqui, ó. Isso aqui é o rainho aqui, ó. Sim. Quando ela tá aqui, ó, igualzinho aqui nos dedos, ó. Seu. Aí já é a malha. Agora aqui, segura aqui, ó. Sim. O nó, viu? Aqui a gente pega nessa outra assim. Pois é, aí tem que fazer mais um pouco que a corda tá curta aqui. Mas tá dá. Aqui, mas dá de dar o nó. Pronto. Se a Rosa estivesse fazendo corda, aí já tinha dado para fazer isso aí. Então nesse momento foi feito esse daqui. Duas malhas. Sim. Essa e essa. Essa aqui já tá... Sim. Eu vi fazendo, mas não entendi. Mas depois eu vou ver aqui o vídeo novamente, porque... É só uma corda, gente, aqui. Como é que pode? É só uma corda. Aqui, quando eu fizesse mais um bocado de corda, dá pra fazer, passar essa carreira, passar outra. Sei. Até fazer... Você usa aqui só pra tomar a medida, pra voltar pra passar por dentro, aí dá um nó. Entendi. Aqui... Mas aí vem e faz numa tábua também, tem... Na tabinha, essas maias, tudo no tamanho. Ah, sei. Agora aqui é a parte de meter os cadinhos. Que é os aqui punhos. Aqui é os cadinhos, meter os punhos, que diga. Deixa eu olhar aqui. O início é aqui, por exemplo. É. É o mesmo processo lá que você estava fazendo. É, começa aqui. Você estipula o tamanho que vai ser a maia e trabalha o mesmo tamanho. Eu vou até lhe mostrar aqui. Você segure. Você segura. Tá. Pronto.
fazer aqui. Eu vou tirar aqui, vou fazer o começo aqui para você ver. Ah, certo, iniciando a rede. Iniciando a rede aqui. Que às vezes alguma pessoa poderá querer fazer em casa? Uhum. Você vai iniciar uma rede nesse momento? Nesse momento. A cordinha tá feita. É, aqui. Aqui se chama. Aqui é o primeiro cadinho. Tem que passar por dentro da corda. É. Com um nó para não escapulir. Para não escapulir. Sim. É que esse nó aqui. É o início. É o início. Porque pegando nisso aí, o restante aparentemente é fácil. Só ver aqui o vídeo atrás da replay. Ah, que eu tenho um braço que não arriba, o braço pois tá duro. Gente, pode botar a força, mas não vai levantar não. É. Agora aqui. Ficou alto. Aqui é um cadinho. Pronto. Mas aqui como uma. Aqui agora aqui eu tô começando aqui a rede. Sobe lá. Pronto. Subiu aqui. Sim. Você está segurando aqui para poder se basear o tamanho do cadinho, da malha. É, do cadinho aqui. Sim. Aí então são 16, que eu boto 16 cadinho desse aqui. De 1, 2, 3 até 16. Isso aí o próximo. Quando dá no 16, aqui já começa aqui a carreira aqui. Que... Ah, sim, está começando aqui a beirada dela aqui, no já, caso, né? Já é como que eu vou fazer a largura. Tá ah, lindo. Sei. Você já entendeu, né? Entendi. Entendeu. Mais ou menos, tudo bem. Pois já tem uma começada, Rosa. É mesmo, aqui está o início de uma rede aqui. E aí, depois que eu tiver com corda feita aqui, aí eu vou para onde agora? Ah, não, eu seguro aqui. É. Aí eu vou para onde agora? Aqui, se tivesse o mais cadinho, você passava a carreira aqui, essa aí, a carreira aqui até... Sei. Eu vou lhe mostrar, né? Cadê? Essa daqui. Traga pra cá. Aqui, olha, o primeiro cadinho, que é esse mesmo primeiro aqui, olha. Sei, bote ele pra lá e traga a rede pra cá. Rampa onde eu tô aqui. Pro melhor entendimento aqui. Pronto. Nós estamos aqui, ó. Nós estamos aqui. É, exatamente. Aqui é o primeiro, como que eu tenho feito esse primeiro aqui. Sei, passou o nó dentro da cordinha. Agora aqui eu só fiz dois cadinhos, mas eu boto 16, como aqui é 16. Sei. Agora se os 16 cadinhos tivesse feito... Aqui essa você precisa aqui, fazer 16 desse daqui para poder começar tudo. Começar isso aqui. Ah, entendi. Você entendeu agora. Ouça, Luciana, quase entendi tudo, sabe? Mais importante é mostrar você na sua cultura e tradição de fazer a rede tucum. E aí... Eu ter feito dessa daqui. Não, tranquilo. É. E aí, no caso, você poderia estar... No caso que tivesse feito 16 cadinhos, como isso aqui está começada, sei. Aí que começar aqui a fazer todos nos 16. Isso aí, se lá era outra carreira, só indo e voltando. Sei. Mas para fazer o outro cadinho, você precisa... Vem aqui de novo, conta a conta aqui dentro. Para fazer o outro cadinho, só eu preciso desmanchar isso aqui. Por quê? Que tem que fazer os 16 para poder fazer essa carreira aqui. Agora aqui não dá para fazer o cadinho, tratando essa malha aqui que só tá dois cadinhos, não dá para fazer. O que é cadinho? Esse aqui é o cadinho dois. Para fazer o terceiro, eu levo essa corda aqui para passar aqui dentro de novo. De novo, todo, até... Fazer o 16. Passar aqui dentro de 16 vezes, pronto. 16 vezes. Agora eu entendi. Você entendeu. Senhoras e senhores, agora eu entendi. Você entendeu já. Enquanto isso, Dona Rosa já está bem na metade aqui, gente. Está fácil de aprender. Quem disse que a Dona Rosa não trabalha, gente? Está na luta. Olha aí. É isso aí, Dona Rosa. Olha aí. Ela até derramou os espinhos. Foi tu que deixou a varinha torta. Aqui é o digitório, né? A digitório para ter trabalho. É o digitório no lugar do carro tirando um tiro. Agora eu vou juntar isso. Assim. Pronto. Ah, deixa eu vazia torta. Olha pra cá, fazer aqui um retrato. Pra ali, dona. Não, aí tá bom, pode ficar aí. Pois muito obrigado, seu Luiz Jona. Mais um vídeo aqui pro canal, mostrando aqui a sua luta, seu dia a dia, juntamente com a Dona Rosa, que é fazer a rede tucum.
uma tradição, uma cultura já fica no esquecimento, por causa que os jovens não estão querendo, né? É, estão querendo. Estão querendo não, jovem, fazer isso aqui? Ah, os jovens não estão querendo não. Ah, sim. Estão não, estão não. Aí tá aqui só o pessoal que tem já mais idade. Sim. Procurando aquelas horas vagas, aquelas horas que não estão no serviço. Quando sair cabo, quintal. Dona Rosa, esquece daí para se deitar, né, Dona Rosa? Assim, sempre assim, à noite, à madrugada, assim, ó. Se levanta e fazer a corda. Pois é isso aí, meus amigos. Se inscreva aqui no canal, compartilhe, comente aí o que você achou desse serviço já ficando no esquecimento. Mas tenho certeza que você tem alguém da sua família que já fez muito isso daqui lá no passado. Seu avô, sua avó, até mesmo sua mãe, seus pais. Ah, meus irmãos fizeram muito. Minhas irmãs. E muito obrigado por assistir mais um vídeo. E aí agora, nós temos bastante paia aqui já para tirar hoje, segunda-feira. Nós andamos ali no mato, já tiramos, agora já estou pegando essa ajudinha aqui da Dona Rosa, vai tirar essas zimbiras até o último olho ali, que está ali do fora, ali do oi, Dona Rosa, da cerca. Aí cuide, que eu não tenho medo não, que o serviço é nosso. É para ter medo só se ter cuidado para não se espinhar e pronto. Pronto, e até o próximo vídeo, seu Luiz Jonas. Sim. Até logo, Dona Rosa. Tchau. Obrigado a todos. Tchau.